Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Esse vlog é pra compartilhar com vocês a minha rotina. Como vocês viram, já comecei a gravar aí desde a hora que eu acordei até agora e vou gravar todo o nosso dia até a hora de dormir pra realmente compartilhar com vocês como que é a minha rotina, como são os meus dias, né, o que eu faço. Claro que todo vlog é pra compartilhar os meus dias com vocês, mas hoje eu quero focar mais na minha rotina, como que funciona o meu cronograma diário, né, eu vou compartilhando com vocês um pouco das coisas que eu faço. Cada dia é um dia, cada dia é diferente, cada dia tem tarefas diferentes, né? Mas tem coisas que são iguais todos os dias, né? Que basicamente é o que compõe a minha rotina, a nossa rotina, né? A rotina da nossa casa, da nossa família. Então eu vou compartilhar tudo com vocês nesse vídeo. E é isso. É engraçado, gente, porque só porque o vídeo é de rotina, o Biel acordou antes do horário que ele costuma acordar. Só que eu fui lá e tentei emendar essa soneca dele. Então assim, foi engraçado. A hora que eu já tava aqui com a câmera prontinha pra gravar, pra fazer essa introdução, ele acordou. Era umas 9h50, 9h40 por aí, e ele foi dormir umas 9h10, mais ou menos. E geralmente ele acorda, né, geralmente ele vai dormir umas 9h10 e acorda umas 10h40, por aí. E ele acordou antes, o que não é o comum, né? Falei, só porque eu tô gravando rotina, só porque é um vídeo de rotina, ele quer sair da rotina, ele quer fazer diferente. Mas eu falo assim brincando, mas é claro que bebê é imprevisível, né, gente? Geralmente acorda nesse horário, mas tem dia que ele faz isso, tem dia que acorda antes, tem dia que dorme mais. Então ele não é um robozinho, né? Ele não é um cronômetro, óbvio, né? Então hoje foi um desses dias que ele saiu ali do comum. Só que eu voltei ali agora, antes de começar a gravar aqui, e dei mais mamar pra ele pra ver se ele dormia. Parece que dormiu, tá aqui quietinho, então vamos ver. Aqui agora eu vou arrumar o meu cabelo, peraí, deixa eu pegar um negócio aqui. Eu vou arrumar o meu cabelo enquanto eu bato papo aqui junto com vocês. Quem me acompanha lá no Instagram já sabe que a Tayane, eu vou deixar o Instagram dela aí pra vocês, tá montando os meus looks, então é ótimo. Eu mando foto das minhas peças e ela monta os looks da semana. Então hoje eu já tô com um dos looks aí que ela colocou como proposta pra hoje. E aí, na proposta desse look, tem este penteado aqui, ó. Eu vou tentar reproduzir usando esta tiara. Eu vou fazer assim, uma versão mais improvisada mesmo. Não sei se eu vou conseguir fazer igualzinho. Acho que na franja eu vou usar um modelador térmico. Vou vendo aqui. É bastante franja solta que tem. É, gente, eu acho que ele dormiu mesmo, mas não vou criar muitas expectativas. Tô até falando assim mais baixo. Mas enquanto eu vou fazendo aqui o penteado, deixa eu só contar pra vocês um pouco do que já aconteceu até o momento, né? Um pouco do que foi a nossa rotina até então. Como vocês viram, eu acordei por volta de 6h15. Geralmente esse é o horário eu acordo. Eu tenho buscado fazer um propósito de tentar acordar no horário. Eu sempre falo com vocês aquela dica de acordar assim que o despertador tocar, né? Fazer um minuto heróico. E eu tenho muita dificuldade, gente. Eu nunca fui de ter dificuldade pra acordar cedo, sabe? Só que eu acho que desde que o Biel nasceu, na verdade, acho que desde que eu fiquei grávida, que aí eu ficava enjoada, ficava com dificuldade de acordar. Até então eu tenho dificuldade, sabe? Eu meio que amoleci nesse ponto. Então é algo que eu tenho buscado lutar esses dias. Mas hoje eu consegui levantar no horário. Ixi, fui borrifar aqui. Olhei a camisa. Aí eu acordei 6h15, me arrumei. Geralmente, gente, nossa, eu me molhei toda aqui. Geralmente eu já coloco a roupa que eu vou ficar pro dia, sabe? Na hora que eu acordo. Só que ultimamente tá muito frio aqui. Assim, frio pra mim, né, gente? Porque pra mim, 12, 13 graus é muito frio. Assim, pra mim é muito, muito frio. Então de manhã eu fico com muito frio, gente. O Gabriel não sente frio, ele nem coloca blusa de frio. Aí eu me empacoto toda. Então eu pego, tipo, eu vou juntando todas as roupas quentinhas que eu tenho e coloco, sabe? Porque de manhã a gente vai à missa, né? Eu não consegui colocar a roupa que é a roupa do dia mesmo, sabe? Só coloquei um look bem quentinho. Coloquei umas duas blusas de frio, mais um casaco, duas calças, meias, sapato fechado, enfim. Então eu tava com outra roupa de manhã, mas normalmente eu já coloco a roupa do dia, sabe? É porque ultimamente tá frio mesmo. Então eu acordei, tô aqui toda hora de olho na babá eletrônica. Aí eu dei uma ajeitada no cabelo, né? Fiz a maquiagem do dia. Quando eu acordo atrasada, eu não consigo fazer a maquiagem. Hoje eu consegui, o que é pra mim, assim, o cenário perfeito, sabe? Pra mim, o cenário ideal é fazer a maquiagem assim que eu acordo, porque aí, literalmente, eu já fico pronta pro dia. Depois eu só faço retox ao longo do dia se precisar. Aí depois que a gente chega, né, como vocês viram, a gente tomou café. Aí o Biel fica brincando um tempo. Aí depois ele vai pra soneca.
boneca, que normalmente é por volta aí de 9 horas, 9 e 10, como eu falei com vocês. Eu acho que ele acordou hoje, ele tá se mexendo, porque eu acho que ele tá em salto de desenvolvimento, o tal do salto, né, gente? Aí o sono dele fica meio imprevisível. Ou é porque a janela de sono dele tá aumentando, tipo assim, ele vai aguentar ficar mais tempo acordado, sabe? E eu ainda tô testando isso. Por exemplo, antes ele ia dormir umas 8h30, 8h40, agora já tá sendo 9. Aí eu tô vendo se já não tá tendo que ser mais tarde, sabe? Pra ele não acordar assim. Mexeu, mas quietou. Enfim, então eu também tô passando por essa fase de adaptação com as sonecas dele, sabe? Aí a gente tomou café, depois fiquei brincando com o Biel. Aí se eu tiver que fazer alguma coisa, resolver alguma coisa no celular, eu já vou resolvendo. Aí depois coloco ele pra dormir. Fiz um coque aqui bem despojadinho. E aí depois que ele dormiu, eu fui fazer a minha oração da manhã, né? A meditação da manhã, com aquele livro Falar com Deus, que eu tenho gostado bastante. Mostrei aí pra vocês, né? Geralmente é assim que eu faço. E aí, geralmente eu faço 10 minutos. Eu coloco o timer, às vezes passo um pouco disso, mas é só pra eu me guiar, sabe? Pra eu ter uma noção ali do tempo. E aí, normalmente, depois que eu termino essa oração, essa meditação, dá umas 9h30. De 9h30 até 10h30, 10h40, é um tempo que eu tenho, assim, pra fazer coisas de trabalho, né? Que aí o Biel ainda tá dormindo, aí eu aproveito pra gravar, como eu tô aqui gravando com vocês. Aproveito se tiver que resolver alguma coisa no computador, se tiver que gravar stories, se tiver que produzir alguma coisa, eu aproveito esse horário. Eu tô ótima aqui, né? Porque eu tô vendo o que que eu vou fazer. Eu acho que eu vou fazer modelador térmico aqui nessa franja. Deixa eu ver. Acho que eu peguei muita franja, gente. Acho que eu vou prender essas duas aqui e vou deixar só essas outras. Talvez seja até legal pra fazer um tupetinho aqui. Será que eu faço? Será que eu consigo? Não, acho que eu não consigo. Acho que não vou inventar muita moda, não. Ah, outra coisa. Normalmente, eu também tento fazer o penteado do dia. Cadê a Ana Lídia? O penteado do dia de manhã também. Hoje eu não fiz porque, como é um penteado que, como vocês podem perceber, eu estou aprendendo aqui junto com vocês. Eu tô inventando aqui na hora, né? Eu pensei, ah, acho que não vou conseguir fazer a tempo. E aí eu lembrei também que eu tava gravando vlog. Eu falei, não, é até melhor que eu gravo depois, enquanto eu estiver fazendo a introdução do vlog. Gente, eu vou refazer esse coque aqui porque não estava ficando legal. Estão vendo, gente? Vocês acham que é só vocês que ficam apanhando na hora de fazer penteado, né? Pois é, tô aqui apanhando. Achei que ia ser tão simples, mas é porque eu me embananei aqui. Ah, normalmente esse é um horário também que se eu precisar fazer alguma reunião, alguma coisa assim, né, online, tipo ali, né, no computador e tudo, eu gosto de fazer nesse horário, que é um horário que normalmente o Biel está dormindo. Pode acontecer esses imprevistos, né, igual aconteceu hoje, que ele acordou antes, mas aí ele dormiu, a gente tá ali dormindo. Às vezes não dorme, né, então é bem imprevisível, mas no geral mesmo, ele dorme até aquele horário, né, umas 10h30, 10h40. Nossa, meu braço até doeu, gente. Esse coque dessa foto é um coque bem despojado. Então, ó, vou tentar deixar ele mais despojadinho, assim. Colocar tiara. E vou usar o modelador porque, não sei, quero deixar um pouco mais diferente, sabe? E essa parte do meu cabelo tá bem esticada, então pra fazer dedo liso aqui, não sei. E essa parte do meu cabelo aqui tá mais esticada, né? Porque eu tava de coque. Então já vou aproveitar aqui pra usar o modelador. Vamos ver se vai ficar legal. Modelador, a princípio, ele fica bem artificial, né? Só que aí depois eu vou ajeitando com as mãos. Tá vendo? Fica bem artificial, mas eu vou dar uma ajeitadinha aqui. Que eu não vou fazer em todas, tipo essa mecha aqui, ó, vou deixar ela assim mesmo pra deixar esse efeito mais despojado. Gente, e falando sobre isso, né, de rotina e tudo mais, como eu organizo a minha vida, como eu concilio tudo, né, porque é o meu trabalho, né, as coisas aí do Apenas Ana, o YouTube, Instagram, o Clube da Autoestima, e tem toda a minha vida off, né, minha família, os cuidados com o Biel, o meu tempo com o Gabriel, enfim. São muitas coisas pra conciliar. Vocês sempre perguntam, né, como que eu me organizo, como que eu faço pra conciliar tudo. Vamos dar um jeito nisso. E nesse vlog eu vou, né, compartilhando com vocês, mostrando
falando como que é um dia na minha vida. Mas lá no Clube da Autoestima, a gente vai fazer uma aula, não sei se quando esse vídeo sair essa aula já vai estar no ar, em que eu vou mostrar, de fato, assim, a minha rotina com os horários certinhos, como que eu criei essa rotina, tanto a minha rotina como a rotina do Biel, que são duas coisas que estão interligadas, que tá profundamente interligado com a minha rotina de oração também, como que eu defini as coisas, né, o que que eu vou fazer em cada horário, por que que é assim e não assado, enfim. Lá no Clube da Autoestima vai ter uma aula só falando mais detalhadamente sobre isso, sabe? E pra poder ajudar também, né, vocês a criarem a própria rotina. Então eu vou falar a minha rotina, vou contar por que disso tudo, onde que eu me baseei nisso, né, como que eu criei, né, essa minha rotina, e vou dando dicas de como criar a sua própria. Gente, expectativa, realidade. Não, calma, a gente vai dar um jeito nisso. E nesse momento, as inscrições do clube estão fechadas. A gente ainda não tem a previsão de reabertura, mas eu vou avisando vocês, né? Enquanto isso, vocês podem entrar pra lista de espera. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Pra deixar menos artificial, eu vou abrindo os cachos, sabe? Tipo, dividindo eles. Dividindo não. É, tipo, abrindo assim, ó. Tá vendo? Fica menos artificial. E no decorrer do dia, eles vão caindo também. E um fato sobre rotina. A rotina, os horários e tudo mais, estão ali não pra te engessar e te deixar menos livre. Muito pelo contrário. Porque se você não se organiza, se você não tem rotina, você vive o dia inteiro, tipo uma barata tonta. E aí que você não consegue ser livre, sabe? Aí que você não consegue ser espontânea, porque não te sobra tempo. Como que você vai conseguir ser livre, ser espontânea, se não te sobra tempo, sabe? Se as coisas estão desordenadas. Quando a gente não tem rotina, quando a gente não tem estabelecido, né, as coisas que a gente tem que fazer e tudo mais, a gente acha que a gente tá livre, mas no final das contas a gente tá perdida mesmo, né? A rotina, ela te dá essa liberdade, né? Por exemplo, como eu estabeleci essa rotina dos horários e tudo mais, eu tenho esses tempos livres, né, pra fazer as minhas tarefas, por exemplo, pra gravar esse vídeo aqui, né, pra estar aqui com vocês, pra, como eu falei, se caso precisar fazer alguma reunião, precisar fazer alguma coisa, produzir algum conteúdo, organizar alguma coisa aqui em casa, a gente vai criando a rotina pra que tudo possa ficar mais leve. Claro que sempre vão ter imprevistos, né, gente? Sempre, sempre, sempre. E às vezes é difícil lidar com eles, né? Gente do céu, eu tô achando... Vamos lá, deixa eu ver o que que eu faço, pera. E claro que sempre vão ter imprevistos, né? É, no sentido de que, ah, o bebê pode não dormir no horário que você planejou, e aí você vai ter que improvisar, você vai ter que ver, se adequar à rotina, né, mudar ali alguns horários. E beleza, sabe? A rotina também não é pra te prender, é pra te facilitar. Se acontece algum imprevisto e você precise sair um pouco daquela rotina, né? Beleza! A rotina, ela entra como um norte e não como algo ali que é imutável, sabe? Eu tô tentando entender como que tá esse penteado aqui dessa foto, porque não sei, gente, parece que não é bem assim. Ou é? Não sei, tô tentando entender. Vou dar uma adaptada aqui, fazer um pouco do meu jeito, sabe? Não sei se tá assim dela, eu acho que não, mas eu vou dar uma adaptada. Por exemplo, porque eu achei que ficou muita franja, ficou, não sei, não curti. Então vou pegar aqui uma parte dessa franja e vou prender aqui assim, ó. Deixa pra colocar a tiara depois. Agora eu curti, agora eu gostei, gente. Ai, gente, eu amei esse penteado. Ah, vou trocar o brinco. Eu acho que eu comecei esse vídeo meio assim, né, meio manca, eu tava assim, né, com o Biel, tudo. Agora que eu vi que ele tá dormindo, que eu consegui fazer o penteado, vocês viram que eu já tô mais... Ai, ai. Mas a gente não pode ser assim, né? É aí que é o desafio, a gente tem que tentar ser alegre e leve, mesmo quando as coisas não estiverem dando certo, né? Mesmo quando o bebê não dormir, mesmo quando o penteado não der certo, mesmo quando a rotina não sair como planejado, a gente tem que continuar sendo alegre e leve, porque a nossa alegria não tem que estar firmada nessas coisas, né, mas em algo muito maior. Então é aí que entra o desafio, estão vendo? É um desafio pra mim também. A hora que eu sentei pra gravar o vídeo, que eu vi que o Biel acordou, já me bateu um negócio assim, tipo, não é possível, não é possível. São nessas horas que a gente tem que, né, manter a alegria, manter o bom humor, manter a leveza, porque ficar alegre, bem-humorado, quando tudo tá indo bem, qualquer pessoa fica, né, gente? Isso não é... Não tem nada de extraordinário nisso. Qualquer pessoa faz isso, né? E a gente tá simplesmente correspondendo ao ambiente. Mas agora, estar alegre, bem-humorado, mesmo
quando as coisas estão um pouco mais difíceis, é aí que tá o desafio. É aí que é sinal de virtude verdadeira, né? É o que eu sempre falo com vocês. Não é a gente também levar na brincadeira coisas que são sérias, coisas que talvez são desagradáveis, são tristes. Não é isso, né? Você ficar rindo feito boba, né? Digamos assim. Não é nesse sentido. Mas é de você se manter serena, né? Ali, alegre. Porque você sabe que essas contrariedades, essas coisinhas que não dão certo, são coisas pequenas, são coisas passageiras. E então você mantém a paz, né? É nesse sentido. Agora que eu me empolguei, eu tô até vendo essa foto da inspiração do penteado e vou ver se eu consigo fazer uma foto parecida. Deixa eu dar uma realçada aqui, né, justamente. Gente, olhem só que eu me esforcei e eu achei que ficou parecido, ó, essa a inspiração e como ficou. É muito legal, né, a gente pegar uma inspiração assim e tentar reproduzir. Porque às vezes a gente tá sem ideia de penteado, de pose, de foto, de maquiagem. E olhem só que legal. E olhem só como ficou o look de hoje. A camisa é da Printpeça. Eu estou apaixonada por ela. Muito confortável. A cor é linda. Depois, mais tarde, se esquentar, eu posso desabotoar. Dobrar a manga, desabotoar aqui também. Mas eu acho lindo camisa botoada até lá em cima, sabe? Ainda mais essa daqui, que tem esse botãozinho dourado. Eu acho que fica um charme. Então, abotoei até lá em cima. O brinco, eu coloquei essa argola, que a Thay sugeriu também. O penteado, vocês já viram, né? A saia, gente, que saia confortável. É da loja Advinda, muito confortável, ela é de elástico aqui, ó, tem essa amarração, um tecido bem gostoso, muito confortável mesmo, e nos pés, esse mocassim. Esses dias alguém perguntou, Ana, você não usa chinelo? Eu uso, gente, eu até saí esses dias de chinelo, fui visitar minha afilhada, a gente foi lá no prédio da minha cunhada, eu fui de chinelo, e assim, acontece, nada contra chinelo, eu adoro. Só que, assim, entre usar um chinelo e um outro sapato confortável, melhor usar um outro sapato confortável, tão confortável quanto o chinelo, né? Esse aqui é muito, muito macio, muito confortável. Então, eu prefiro usar ele, ainda mais agora que tá frio. E geralmente, quando tá calor, eu busco usar uma rasteirinha que seja confortável, ou um chinelo mais bonitinho também, porque acho que a gente tem que buscar as duas coisas, né? O conforto, e eu gosto também de ter a beleza, né? No dia a dia. Então, eu tento optar por um sapato que seja confortável e que seja mais bonito do que um chinelo. Então, meio que nem faz diferença, sério. Entre você colocar um chinelo e um sapato assim, você nem sente diferença no pé, dá na mesma. Então, se dá na mesma, vamos optar pelo que é mais bonito, não é mesmo? Mule, eu gosto muito. E aí, por exemplo, eu tô com esse penteado, né? Às vezes ficar com a franja solta, assim, pra cozinhar, pra brincar com o Biel, incomoda. Então, eu posso vir aqui, ó, e prender. Eu venho e prendo com grampo. Ou eu pego a tiara e puxo ela aqui. Então, eu vou adaptando o look, sabe? No geral, é um look confortável, mas se eu quiser mais conforto ainda, eu consigo ir adaptando, sabe? É isso. Ah, e aí, pra não sujar, pra evitar, né, de, sei lá, manchar a roupa, estragar, enfim, o que eu faço é usar avental. Então, vou cozinhar, vou, sei lá, dar banho no Biel, enfim, eu posso colocar o avental, que já ajuda bastante. Aproveitei o tempinho aqui, enquanto o Biel não acordava, pra postar algumas coisas no Instagram, tirar algumas fotos, aproveitei. Aí, agora ele acordou, eu vou pegar ele, vou deixar ele lá no tapetinho brincando, enquanto isso eu começo o almoço. Logo o Gabriel chega pro horário de almoço dele, e aí ele fica com o Bielzinho enquanto eu termino de preparar o almoço. Então, basicamente, é assim que a gente se organiza. Vai ser mimil? Um sonecão? Quer levantar? Oi? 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 Aninho, eu acho fofinho demais a hora que ele acorda, gente. Oi? E esse cabelo bagunçado? De quem mimiu muito? Hã? Cabelinho bagunçado. Vamos pra lá pra você brincar no tapetinho. Gente, tá entrando um frio aqui da janela, que eu até coloquei outra blusa por cima. Porque esse cardigan aqui, tô com frio. Eu sou friorenta, gente. Colocar meu avental. Eu acho esse avental tão bonito. Ele já tá sujo, porque eu fiquei usando ele no final de semana. Bora. Acho que eu vou prender aqui assim. Thank you.
Ei, fala, eu vou pra minha segunda soneca do dia. Mimir mais um pouquinho. Sonequinha da tarde, né? Bom, gente, agora estou aqui no escritório, por isso que tá esse eco, porque o nosso escritório, como eu já comentei com vocês em outros vlogs, tá com pouca coisa, então em breve a gente vai mudar algumas coisas por aqui, colocar um armário e aí provavelmente o eco vai embora. Mas vamos ao que eu ia dizer, né? Eu preparei o almoço, eu fiz bastante carne, eu fiz 3 quilos de carne moída pra gente consumir, né, durante a semana. Claro que não dá pra semana toda também, né, pra almoçar e jantar a semana toda, mas já dá pra, acho que uns 3 dias, sabe? Então, dá pra fazer lanche também, fazer tapioca. Então eu quero me organizar, mas provavelmente eu vou fazer isso, sabe? Na segunda-feira eu vou cozinhar uma quantidade maior de carne, que já adianta aí pra uns dias, pra me trazer mais praticidade. Eu não tô mais cozinhando pra congelar, mas eu tô fazendo isso, sabe? De cozinhar a mais pra deixar na geladeira e, se precisar, congelar. Enfim, talvez em outro vlog eu possa falar mais detalhadamente sobre isso. E aí, depois que eu fiz o almoço, fui fazer a minha leitura, né? Eu esqueci de filmar pra vocês o cafezinho com o chocolate 70%, que sempre tem. Só que eu comi antes, né, e tomei o café antes de filmar. Aí depois eu fui ler o livro. Enquanto eu lia, o Gabriel ficou um pouco lá com o Bielzinho, brincando. E aí depois eu fiquei brincando com o Bielzinho até da hora da soneca dele. Eu até enrolei um pouco mais pra colocar ele pra dormir, porque eu ainda tô nessa, né, de entender se ele tá ficando mais tempo acordado, se tô observando essas sonecas dele. E aí depois eu fui colocar ele pra dormir, já era umas 2h20. Só que ele demorou mais pra dormir. Eu coloquei ele no berço, aí ele chorou, aí depois eu tive que voltar lá. E acabou que esse processo demorou um pouco mais. Normalmente eu tava colocando ele pra dormir umas 2h, e aí umas 2h15 eu já tava sentada aqui. Só que aí hoje, com esse negócio dele, né, chorar, eu ter que ir lá voltar, acabou que eu fui sentar aqui, já era umas 2h40, por aí. Então a rotina meio que atrasou um pouco, né, digamos assim, eu tô um pouco depois do meu horário de costume. E o que fazer, né, quando as coisas fogem do horário, quando alguns imprevistos, coisas que a gente não imaginava acontecem? O que eu faço é seguir a rotina normalmente, só que eu vou lá e dou uma olhada nas tarefas que eu tenho pro dia. Isso é algo que eu sempre vou fazendo. Ao longo do dia, eu vou consultando a minha lista de tarefas do dia, sabe? Que aí eu vejo, ó, eu tenho que fazer isso, ainda falta aquilo, como que eu posso manejar aqui, encaixar as coisas pra dar certo de fazer tudo. E claro, nem sempre eu consigo fazer tudo. Esse vídeo aqui não é pra falar, né, como eu concilio tudo, no sentido de que eu consigo fazer tudo que eu quero. Não, eu não consigo fazer tudo que eu quero. Na verdade, eu tenho que escolher, né, quais as batalhas que eu vou travar, porque eu não consigo fazer tudo. O segredo é você definir mesmo as suas prioridades. Naqueles dias que você vê que alguma coisa fora do esperado aconteceu e você tá atrasada, né, digamos assim, você tá mais pra frente no tempo do que você queria, né? As coisas estão mais pra frente, né? Mais tarde. O que fazer, né? Você vai escolher o que é prioridade. Então, pode ser que ali, nas tarefas do seu dia, uma coisa ou outra vai ter que ficar de fora, vai ter que deixar pra amanhã, ou vai ter que deixar pra lá, né? E você vai ter que priorizar aquilo que é o mais importante. Então, é o que eu vou fazer aqui. Eu vou parar aqui um pouquinho, né? Focar aqui. E depois eu vou focar em coisas de trabalho. Vou organizar algumas coisas aqui no computador. Vou seguindo aqui o dia. Vamos ver como que vai ser. Não sei se ele vai dormir muito, se ele vai acordar logo logo. Como eu falei com vocês, né? Eu tô nessa fase aí de adaptação. Eu acho que, como eu falei, ou ele tá num salto, ou ele tá ainda se adaptando, porque há pouco tempo ele fazia 3 sonecas durante o dia. Agora ele já não faz 3 de jeito nenhum, só faz 2. Mas ele ainda tá se adaptando aos horários. Também acho que a janela de sono dele, né? A janela de sono é o tempo que o bebê consegue ficar acordado. Eu acho que tá aumentando, e aí a gente ainda fica assim observando, né? Ver se ele tá com sono, se não tá. Enfim, fase de adaptações. Com o bebê é sempre assim, sempre tem novos desafios e a gente vai se adaptando. Então agora, né, eu já fiz a meditação. Eu já comentei com vocês, né, o livro que eu tô usando é esse Falar com Deus. E você consegue fazer essas meditações pela internet também, né? São meditações diárias. Tem o site desse livro, né, chama Hablar con Dios. É em português, mas o nome do site é esse. Eu vou deixar o link aqui embaixo também. É incrível, gente, as meditações são maravilhosas. E aí a gente comprou a coleção, né, dos livros mesmo, que eu gosto de fazer com um livro. Aí eu tô usando, então já fiz aqui a da tarde. E agora eu vou focar aqui nas coisas de trabalho.
pessoal. Tá com a bochecha rosa. Que ele dorme de bruxo, né? Ai, não. Ficou marcado o rostinho. Ficou marcado. É, ficou marcado. Hora do lanche, né? Vai. Agora nós vamos tomar banho, né? O Bielzinho vai tomar banho. Oi, vlog. Boa noite, gente. Depois daquela hora do lanche do Biel, eu fiquei organizando algumas coisas no computador, no celular, e ele ficou brincando lá na sala. Aí logo depois de 5 horas, o Gabriel chegou aqui. Aí o Gabriel ficou com ele enquanto eu terminava algumas coisas. Mais ou menos 5h40 ele jantou, o Bielzinho, né, jantou. Eu esquentei a janta dele, o Gabriel deu. Aí umas 6 horas a gente deu o banho. E aí umas 6h30, 6h40 ele tava dormindo. Ele tá indo dormir mais cedo esses dias porque... Por causa dessa adaptação aí da soneca que eu falei com vocês, né, como ele reduziu de 3 sonecas pra 2, né, ele não tava fazendo 3 assim de jeito nenhum, ele tava chegando muito cansado na hora do sono da noite, que era geralmente umas 7, 7 e meia, só que ele não tava conseguindo aguentar até esse horário, ele tava ficando com muito sono. Aí agora a gente tá colocando ele pra dormir mais cedo, e tem dado super certo, já se adaptou super bem, ele está dormindo a noite toda, bom demais. Assim, uma vez ou outra ele acorda, por exemplo, essa madrugada ele acordou, mas aí ele logo volta a dormir, mas assim, no geral já tá dando pra gente descansar assim tranquilamente a noite toda. Então, bom demais. Agora a gente tava ali jantando, conversando. E agora eu vou tomar um banho. Eu ia falar que eu vou tirar esse penteado, mas já desfiz, gente. O penteado já tava bem bagunçado. Aí eu prendi a franja. Agora eu vou tomar um banho. Provavelmente vou tomar um chá, ler um pouco. E aí, eu já vou encerrar esse vlog agora, porque nessa parte da noite, da rotina da noite, eu tento ficar mais tranquila. Na verdade, eu estou tentando, porque até então eu tava assim, sabe? Pra mim é difícil às vezes largar o celular perto da hora de dormir. Ai, responde um WhatsApp, vê um negócio, não sei o que, tanana. Mas eu tô tentando ficar mais relaxada. Uma coisa que tá me ajudando é tomar um chazinho e ler um livro. Inclusive, o livro que eu tô lendo no momento tem muito a ver com esse vídeo. É esse livro aqui, ó, A Virtude da Ordem. Eu acho que eu já mostrei pra vocês, né, em outros vídeos, em outros vlogs. A gente tá fazendo um desafio da ordem lá no Clube da Autoestima. Por isso que eu tô tão, assim, nessa fase desses conteúdos sobre ordem, sobre rotina, sobre organização. Mas até que no livro fala, né, que vai muito além de um cronograma, de coisas externas, de organizações externas. Como aqui mesmo diz, né? A origem e o fim últimos da ordem se situam fora do espaço e do tempo, na eternidade que nos precede e nos aguarda. Então, tudo o que a gente faz não tem que ser um simplesmente fazer, né? Tudo que a gente faz não é simplesmente
fazer por fazer. De nada adianta ter uma rotina, ter, né, fazer as coisas se a gente não tá fazendo o que a gente realmente tem que fazer. Se a gente não tá olhando pra onde a gente deve olhar, se a gente não tá caminhando pra onde a gente deve caminhar. Então, o intuito da rotina não é simplesmente ser produtiva, fazer muitas coisas, mas fazer o que deve ser feito e caminhar pra onde a gente deve caminhar. Então, espero, de alguma forma, que esse vídeo tenha inspirado vocês. Como eu falei, as que são alunas do clube, né, a gente vai estar falando mais sobre isso lá, já estamos falando. Eu vou contar mais pra vocês do porquê da minha rotina, né, como eu organizei cada coisa, porquê de cada horário, enfim, vou falar disso de forma mais profunda, né, porque é um assunto mais denso, então eu vou ajudar vocês a criarem uma rotina também. Então as que são alunas do clube, fiquem de olho, e as que não são, fiquem aí no aguardo, porque uma hora a gente vai reabrir as inscrições, tá? Mas a gente ainda não tem a previsão, mas fiquem de olho por aqui, se inscrevam aí na lista de espera e me contem aqui nos comentários o que mais vocês querem ver aqui no meu canal, se vocês gostam desse tipo de vídeo, de rotina, pois eu posso trazer um vídeo mais focado em rotina da manhã, outro em rotina da tarde, rotina da noite, enfim, me contem tudo aqui nos comentários. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!